Oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Família Coiteiro. E para você que ainda não me conhece, eu sou a Emily. E esse canal aqui é um canal de motivação e família. É um canal onde nós falamos sobre maternidade real, sobre educação e sobre família. Então, se você gosta de conteúdo assim, já se inscreva aqui embaixo que é gratuito e você ajuda muito o nosso canal. Ativa o sino de notificação, porque quando tiver vídeo novo, o YouTube vai te avisar dos conteúdos novos. E, gente, o negócio é o seguinte: vocês leram aí no título. Hoje nós vamos falar sobre alergia à proteína do leite. É isso mesmo. E por que este conteúdo hoje? Porque muitas pessoas pensam que a alergia à proteína do leite, ou qualquer outra alergia, mas no caso nós vamos falar da proteína do leite, as pessoas acham, algumas, não são todas, graças a Deus, que alergia à proteína do leite é frescura. Gente, nós precisamos falar abertamente sobre isso, porque a alergia à proteína do leite não é frescura e precisa ser respeitada e encarada com muita, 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 muita seriedade. E é sobre isso que nós vamos falar hoje aqui neste vídeo. Então, fica até o final. Então, assim, gente, antes de começar a falar para vocês como é que foi que eu descobri a alergia do Arthur, e como é que foi este processo, né? Diante a muitas pessoas que não acreditam, algumas pessoas que acham que é frescura, e também, gente, tem aquelas pessoas que nunca passaram por isso, nem nunca ouviu falar, nunca teve na família, e muitas das vezes essas pessoas elas não entendem, e não é porque elas não querem, né? É sem maldade, acontece. Então, assim, antes de começar a falar com vocês sobre isso, eu quero deixar muito bem claro aqui neste vídeo que eu não sou pediatra, eu não sou alergista. Tá? Nada disso, não sou profissional da área. O que eu estou vindo fazer aqui hoje, neste vídeo, é passar a minha experiência de mãe para vocês, tá bom? Então, assim, como já deixei claro, né, para não ficar depois, ai, por que isso, por que aquilo, eu não sou profissional da área. O Arthur, ele teve, né, todo este processo, eu passei tudo por tudo isso, né, por várias coisas que a gente passa quando a gente tem um filho alérgico. Então, assim, para começar, o Arthur, quando ele tinha 1 ano de idade, eu resolvi, por vontade própria, desmamar ele. Então, até 1 ano, ele mamou o leitinho materno dele, né? Que é muito bom. E só que quando ele fez 1 ano, eu decidi tirar ele. E neste momento em que eu tentava tirar o Arthur, do leite materno, eu até lembro que o primeiro leite que eu tentei dar para ele foi aquele de lata, o Aptamil, sabe? Então eu tentei introduzir aquele leite nele. E no começo que eu tentava dar aquele leite para ele, eu comecei a notar que em volta da boquinha dele ficava tudo vermelhinho, como se fosse queimadura mesmo. Ficava ali por uns 10 minutinhos e depois sumia sozinho. E aí depois eu tentei dar de novo, falei, nossa, vamos ver, né, se vai acontecer de novo, vou dar e vou observar, e novamente ficou ali vermelhinho em volta da boca dele e parecendo queimadura. Então eu logo suspendi aquele leite e continuei no leite materno, corri, marquei uma consulta para ele, e foi quando a pediatra passou por uma alergista, a alergista pediu o rash, e o rash é aquele exame que a gente já conhece, que é para ver se a criança é alérgica a alguma coisa. Então, no rash já vem pedindo tudo, né? Para ver se a criança é alérgica a leite, para ver se a criança é alérgica a ovo, para ver se a criança é alérgica a picada de inseto. Então, eu lembro que ele fez este exame, e ali constou, sim, que o Arthur era alérgico à proteína do leite. E aí é onde começa, né, a nossa luta de mãe que tem uma criança alérgica, porque quem tem uma criança alérgica sabe que é muito difícil. Então, assim, a primeira coisa que ela pediu para mim era suspender tudo que pudesse conter a proteína do leite e tudo que pudesse conter rastros da proteína do leite. Então, foi o que eu fiz.
Eu suspendi tudo e ela me pediu para fazer esse período de 6 meses sem dar nada de proteína do leite para ele. Então foi uma dieta, né? Na verdade, que ela pediu para a gente fazer. E aí é onde entra o assunto de hoje, que alergia não é frescura. Gente, alergia à proteína do leite não é frescura. Então, primeiro ponto: se você desconfiar que o seu filho pode ser alérgico à proteína do leite, suspenda, marque uma consulta, peça o exame para ver se realmente o seu filho ele tem alergia ou não, tá? Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto: pediu para fazer a dieta? Faça a dieta o tempo que a sua alergista que acompanha, né, o seu filho, o tempo que pedir, ou a pediatra mesmo talvez possa pedir essa dieta, faça a dieta certinho, pelo amor de Deus. Porque, gente, às vezes a gente pensa assim, ah, eu vou dar só um pedacinho porque o organismo vai acostumando. Não é assim. A alergista explicou para mim que esse negócio de dar de pouquinho em pouquinho para ir acostumando, isso não funciona. Primeiro tem que fazer a dieta para limpar todo o organismo, para aí depois você tentar introduzir alguma coisa. E eu tô falando por experiência, porque eu passei, hoje meu filho vai fazer 4 anos. Então, assim, foi 4 anos, gente, de luta mesmo. E aí tem aquelas pessoas que não entendem que alergia à proteína do leite é uma coisa séria. E às vezes elas querem dar, elas oferecem coisas para nossos filhos. E a gente passa por tudo isso, é muito difícil, porque às vezes você está na rua, a pessoa quer dar um biscoito para o seu filho. Então eu sempre ficava muito de olho em tudo isso, até às vezes para o meu filho não ver a criança comendo alguma coisa. Então eu sempre tentava sair de perto quando tinha alguém comendo alguma coisa diferente e tudo mais. Então, assim, para as pessoas que não acreditam que a proteína do leite é uma alergia muito séria, gente, tá na hora de começar a pensar nisso com seriedade. A proteína do leite, para criança que tem alergia à proteína do leite, isso é muito sério. Pode dar vários sintomas na criança. A criança pode vir, muitas das vezes, até a óbito por conta disso. Então, a alergia do leite, ela precisa ser encarada sim com muita seriedade, não é uma brincadeira. Então, assim, para as pessoas que pensam que a alergia à proteína do leite é frescura, primeiro de tudo, gente, não tem frescura que causa positivo em exame. Não tem como, tá lá alto, baixo, médio, e tudo é alergia. Ah, mas deu baixo, mas não deixa de ser alergia. E a gente não sabe como esse organismo vai reagir se ele receber uma coisa que não é para ele receber, entende? Então, assim, primeiro, não é frescura. E segundo, gente, qual mãe que vai querer ter uma frescura dessa com o filho? Alergia à proteína do leite. Você não poder ir numa festa muitas das vezes, porque seu filho vai ver as crianças comendo as coisas e ele não poder comer. Você vai no mercado, você não encontra nada quase para criança que é alérgica à proteína do leite. Então ninguém quer ter uma frescura dessa com a criança, gente. Isso, pelo amor de Deus, isso não existe, entendeu? Então a gente precisa começar a encarar essa alergia à proteína do leite, tá? Porque nós estamos falando nesse vídeo sobre alergia à proteína do leite, mas lembrando que qualquer tipo de alergia é muito séria, né? Então, assim, precisa ser encarado sim como algo, como que digo, não vou dizer grave, né, mas porque quando você cuida, quando você, né, tá tomando conta, ela não precisa necessariamente se tornar grave, ela pode se tornar grave se você não cuidar, mas ela precisa ser encarada com seriedade, com respeito, sabe? Então, respeite a criança que tem alergia, não tente dar uma coisa sem a mãe não tá vendo, não tente dar uma coisa se o pai não tá vendo, sabe? Não tente dar só um pedacinho, não faça isso. Respeite a criança que é alérgica à proteína do leite, respeite a mamãe, respeite o papai, porque isso não é frescura. Você pode ter certeza que esta mamãe e este papai gostaria de poder dar tudo, né? Que todas essas crianças
estão acostumados a comer. Meu filho mesmo até hoje ele não sabe o que é um Danone, ele não sabe. Graças a Deus, que assim, quando eu descobri que o Arthur era alérgico à proteína do leite, eu só tive do meu lado assim, tipo, minha mãe, minha família, meus amigos, todos entendiam que o Arthur ele na verdade ele é ainda, só que já tem coisa que ele tolera. Talvez a gente fale num outro vídeo sobre isso, tá? Então por isso que eu peço para vocês, se inscreva aqui embaixo, ative o sino de notificação para vocês receberem os próximos vídeos. Eu não consigo falar tudo em um vídeo só, porque senão fica muito longo. Mas assim, eu tinha essas pessoas assim do meu lado que super entendia. Então, para mim se tornou, não vou dizer fácil, porque é muito difícil, mas se tornou mais leve um pouco. Então, assim, se você ama esta criança, este papai, esta mamãe, né, que tem aí esta criança alérgica, qualquer alergia, respeite essa criança. Amar é respeitar, sabe? É cuidar. Então, não dê nada, não ofereça nada sem antes falar com a mamãe. Entenda, não é frescura. Eu sei que às vezes você quer dar um pedacinho, não de maldade, mas entenda que não é frescura. Mamãe, papai, entenda também que não é frescura, tá? A criança, ela pode ter diversos sintomas, ela pode ficar todo empelotado, vermelho, muitas das vezes dá coceira, dá assadura. Tem crianças que têm falta de ar, tem crianças que chegam a ter choque anafilático, muitas coisas, né? Eu já fui algumas vezes pro hospital e a gente fica apavorada. Então, imagina você dar uma coisa para criança que você sabe que não era para dar. Às vezes o papai e a mamãe já falou que não é para dar e às vezes está sob o seu cuidado, você vai lá e dá um pedacinho e acontece uma coisa dessas de você ter que correr para o hospital. Então, tudo isso é muito chato, tudo isso é muito dolorido. Então não faça, respeite, alergia à proteína do leite não é frescura, tá bom? Fica aí com esse vídeo, com essa dica, tá? Com essa experiência, né? Como eu falei para vocês, o Arthur ele já melhorou muito, mas eu já passei por muitas coisas desse tipo. Desde você ir numa festa e ter que sair correndo, entende? Então assim, se você vai almoçar num lugar, se você leva a comidinha da sua criança, né? Se pediu para fazer uma dieta sem rastro, leva o talheres dele, do seu filho. Num outro vídeo vou falar sobre isso também. Mas enfim, o alerta aqui é: respeite a criança, respeite o papai e a mamãe, porque não é brincadeira, tá bom? Então, um grande beijo no seu coração. Deixa aquele like para fortalecer aqui o meu canal, tá? Beijo e até o próximo vídeo.